malfunctioning. System restored. System curtailed. System reactivated. System malfunctioning. System disrupted. System restored. System malfunctioning. An agent needs assistance. Ai ai, o cara entra agora e sai correndo. Ai, delícia. Chegaram agora e já estão querendo rushar. Isso aí que dá. Chegaram agora e já estão querendo rushar. Foda. É melhor continuar sozinho. Meu pênis, ó. Da mira daqui. É sério?
Ai, ai. É, até que não tá ruim. Vida, regeneração, danos, habilidade, precisão. Ah, dano de pistola. Que pena. Foi, mano. Estão com pressa, hein? Estão com pressa. Mamãe, olha isso. Olha isso, papai. Não, não foi. É, eu tô brincando nele. Será que eu posso? Mamãe, eu também tô brincando. Papai, eu posso deixar meu também? Se você conseguir, pode. Any sensitive data, but I think we're okay. Good work in there. Maionese.
Não pedi sua ajuda, mano. Pedi uma ajuda, não a sua. Vaza. Ah, tomar no rabo. Pronto, viu? O cara entra no meu... Ah, vai se fuder, eu sou trouxa. You have...